palette, une palette en état. C'est incroyable. E ele dizia, né, que era um homem que tinha saudade de Deus. Eu tenho a impressão que ele sempre conservou, né, lá no íntimo. E no... Très créatif, hein? Même si ce n'est pas à Vogue.
organização do evento estava com colecionadores de bons anjos do Portuário. Il était cuit du caramel.